Freio não, ué. Deixa eu apertar o freio dele. Apertar o freio dele, Leandro. Aí, ó. Não apertar o freio não, no controle ele tava 100%. Virei lá. Ô, ali vira demais, tá doido? Olha. Quer trocar? Tá, vou ter que apertar. Quer trocar de base? Eu troco, areado. Sem nem piscar. Bota! Pera aí! Pô, desses bajos não dá não, velho. Sempre...